Top 2 animais, se eu pudesse, eu com certeza teria. Em primeiro lugar, vou estar botando o lobo. Porque o lobo é fiel à sua matilha, meticuloso e organizado. Então ele seria uma boa opção de companhia. Além que nunca vai me deixar com as minhas doideiras, né? E quem nunca queria ter um lobinho? É tão bonitinho, né? Em segundo lugar, eu vou estar botando um guaxinim. Gente, é porque não dá pra aguentar. Ele é muito fofo. É curioso, inteligente e engraçado. Então, eu acredito que ele nunca vai me deixar triste ou entediado. E também deve ser muito fácil de cuidar. E ele também é muito doido. Igual a mim, né? E você? Qual desses animais você queria ter? Deixa aqui nos comentários.